Olá pessoal, bem-vindos ao canal Guirin Game. Hoje irei jogar Mega Man X Maverick Hunter. Se gostarem, já deixe seu like, comente, compartilhe e inscreva-se e ativem o sininho de notificações. E bora lá! Beginning mission. Vamos ativar o escudo. Silêncio, chamas é muito forte. Usar Storm Tornado. E rapidinho chegamos na sala do boss. Warning! Pinguim! E com certeza usa gelo! E sua fraqueza é fogo! Fire away! Nevasca! Foge! Tem que dar um fire away e subir na parede. Encostei no pinguim de gelo. Leva o hit. Ah, puxou a alavanca do meio. Agora que fui perceber que tem uma alavanca do meio no teto. Venci! É isso aí, pessoal! E até a próxima!